É, eu não coloquei nada errado, eu só analisei o que tá lá, velho. É, você tira 6 de dano mais ou menos, né? Porque como eu falei, o 1d6 ele é calculado. Esse 1d6 ele não é certeiro que vai dar 6 de dano. Porque a Divina ele dá o dano máximo da sua arma, né? A menos que esteja uma coisa falando que o dano dele dá. Em tudo que for relacionado ao seu ataque, ele vai dar dano máximo. Fantoche destruído. Pra você, a mesma coisa, Matheus. Você pegou o caçador agora, né? Você vai ter a habilidade lá da marca da presa no seu personagem agora, né? Então a marca da presa, ela é um dano adicional. Ela não vai ser calculada no dano da arma. Então, por exemplo, sua arma causa 1d8. Você coloca lá, a arma dá 1d8. Aí na parte do lado, você coloca o bônus que a arma vai ter. Ah, ela vai dar 1d8, com a marca da presa ela dá mais 1d4. Que é coisa separada. Senão você vai multiplicar tudo no crítico, velho. É tipo, sei lá, você botar crítica e magia é complicado também. Porque, tipo, por exemplo, uma fireball lá, 6d6 de dano. Aí o cara vai multiplicar esse 6d6 por 3. Não tem bicho que aguente, velho. Reserva de energia Eldrick. O poder dos ancestrais, armazenado para um momento futuro para que seja usado na hora certa e possa melhor servir ao grande plano. Mínimo de reserva de poder dos instrumentos de magia mais 10. Evasão. E pra você, caça inimigos. Aqui. Pode colocar esse daqui. Se bem que você tá de boa, já de exército, né? Você vai pegar a salamandra anciã, que eu falei que ia colocar aqui. A salamandra anciã pra recrutar ela. Cadê? 4 turnos. Vou tirar um desses daqui. É, já dá uma diferença do caramba, né? De 66 de dano pra 49 é coisa pra caralho, velho. Considerando que você causa o dano máximo ainda no adicional aí de 1d6, né? Eu falei. Porque o multiplicador, ele só multiplica o primeiro valor, os danos bônus não são multiplicados. Tipo, ataque furtivo, por exemplo, não é multiplicado o crítico nele. O que você causa de dano adicional no ataque furtivo. Tem como entrar aqui na montanha? Tem, né? Aqui em cima. Não vai dar pra recrutar nada aqui ainda, que tá um trânsito no recrutamento global foda aí, velho. Ah, é que coisa de RPG, sabe como é que é, né? É muitos detalhezinhos, velho. Já é difícil você entender nos níveis mais altos, né? Eu pelo menos tenho esse problema. O que seu personagem consegue fazer no geral? Mas quando você tá jogando de mestre ainda, jogando de mestre, né? Tem que entender tudo que todos os personagens fazem, inclusive seus monstros. É muita coisa pra analisar, velho. Acho que esse exército eu vou deixar quietinho aqui do lado das áreas sagradas ainda, né? Até que eu consiga recrutar as coisas que eu preciso. Tem Croco Seguro abençoado aqui? Tem. Que aí não precisa esperar o recrutamento global liberar para pegar um, pelo menos. Esse coate acho que eu vou deixar no seu exército vacinado. Só porque sim. But the great book of Opa! grudges Olha só, olha só. Muito remains obrigado pelo sub, full. Arthur. Valeu pelo apoio, velho. Acho que foi todo mundo nesse turno já. Mais dois turnos para liberar aqui o Xizir. E é isso. E falta 16 turnos para a primeira invasão chegar, gente. Se tudo correr certo agora, porque eu configurei certinho. Mas acho que hoje a gente consegue fazer invadir assim. Olha só, olha só.
Preciso de uma katana de adamante magistral, trovejante e maciça, que é mais nada, né? Meu chapéu. Pois não, assistindo do Sul. Cara, eu vou sugerir você quebrar a aliança com esse elfo aí, velho. Pera aí. Romper a linha de defesa com esse cara aqui. Rompa imediatamente. Se não romper, eu vou descer a porrada, hein? Fazer uma aliança com sangue quente aí, velho. Vou ameaçar mesmo, foda-se. Recusou. Recusou, tá fugido, meu parceiro. A confiabilidade ficou baixa do nada, nem tinha acordo com ele. Você não viu a sessão passada, né, Andrei? Terminou a sessão com o Ifrit, o meu NPC petrificado. O Helrin também estava petrificado, mas foi salvo. Eu petrifiquei três personagens no combate. Não foi sem querer. Sequência da estratégia. Eita, calma, cachorrada, que isso? Essa sequência aumenta a capacidade de horda crescente na Kai, ou seja, ele pode mobilizar uma força muito maior, que torna a perspectiva de enfrentá-la ainda mais aterrorizante. Capacidade de exército mais um, capacidade de recrutamento global mais um. Para de quem está com Tulares. Aquasur! Ixi, tá vindo um cara ali, hein? Um momento, amigo. Que levas neste exército? Eu gosto desse bastiodonte que cura aqui, mas eu vou esperar melhorar o negócio para reduzir o tempo de recrutamento dele. Senão demora muito tempo. Terminou de recrutar aqui a parada? Boa. Hakarte, Hakarte. Declarou guerra no Oxiótio, é? Corajoso você. Você veio de tão longe pra fazer uma merda dessa. Até que vai ficar 3 turnos parado ainda. Ah, agora que liberou mais um exército, né? Eu falei que ia recrutar ele perto do Nakai. Só que eu vou mandar pras selvas do sul esse exército, provavelmente. Eu já tô com 3 vezes na Lústria. Então eu chamo esse carinha aqui. Quapatas, Kenk! Opa! Põe o basicão aí, reduzir a manutenção, o recrutamento e reposição, né? Pacote completo. Deixa eu passar o turno e ver porque meu cachorro tá tão puto aqui na frente. Pera aí, velho. Passei, acho que o Hakarte vai estar caindo em emboscada. De nada. Quanto dinheiro você precisa, Ifrit? 202 mil? Meu Deus. Acho que você não vai ter esse dinheiro tão cedo, amigo. Acho que vou voltar pro Warhammer. Sempre uma boa hora pra voltar pro Warhammer, né? Queria saber o que deu na cabeça dos antigos que fizeram criaturas de pele escamosa e sangue frio no início para depois criarem 5 criaturas diferentes de pele macia e sangue quente. É simples. Roteiro. É isso que aconteceu. Vem roubar, spawnar o herói e já sair fazendo muitas construções. É, mas ele não recruta nada que não seja pelo global, né, Arthur?
Então, mesmo que eu recrute o exército aqui na hora e faça uma construção, que fica pronto no turno seguinte, eu vou demorar alguns turnos pra montar um exército decente pra fazer alguma coisa. Caiu em sedução. A tentação do príncipe do escuro é deveras potente. A facção flagelo de Kane abdicou da independência para permitir-se ser escravizada por Slaanesh. Que delícia. Ai, que demais. Todo mundo ganha investida. Pega aqui. A Lâmina das Realidades, arma concebida pelos ancestrais, cruza as fronteiras da realidade para fender as almas dos seres vivos feridos por ela. Gostei desse item. É bom de Warhammer que eu pego várias ideias de item mágico para botar no meu RPG. Não, tirou print? Agora foi. A carta, onde você foi? Só por curiosidade, assim. Aí, esse carinha aqui tem que pegar o um nome aqui pra ele, que eu sei que tem nome pra ele. Calango de Crista Vermelha, que no caso é esse aqui. Teteu o Sábio. Por que que. Ah, tem que pegar level 2. Isso aqui é faltaria tier 3, né? Qual que é a diferença da força de você para você? Você tem. Esse aqui tem ataque de veneno e anti-grande. Esse daqui ele tem ataque mágico e tira resistência a feitiços e também é anti-grande. Provavelmente eu vou ter os dois, mas vamos começar com esse daqui. Como funciona o bônus base de ataque do Tormenta 20? Não tem, na real, ali. O bônus base de ataque é um negócio que ajuda você a aumentar o acerto no D&D, né? O tormento, o ataque é baseado na perícia luta, então você vai aumentando ela com o passar dos levels. Então nem precisa desse negócio aí. Quem é o próximo fila de nomes? É o seu Slan, aparentemente, que você pediu. Tá, aqui ficou pronto o exército, hora de esmagar uns ratos, né? Na verdade, antes de esmagar uns ratos, a gente vai esmagar os exércitos do Hakkart que tá vindo aqui. Hakkart deve morrer. Sério que eu vim do lado pra emboscar e você não vai deixar eu emboscar? Redux Kosuassur! Então, o cara tá ali ainda. É, o global tá interditado, não tem muito o que fazer. Pode melhorar esse daqui. Bom que eu já vou reduzindo aqui o tempo para recrutar os Crocs seguros no futuro. É, depois eu aumentar mais um espaço global aqui, né? Nossa, só aqui que aumenta. Complicado fazer vários exércitos de uma vez só, velho. Final do jogo. Eu já recrutei o Croc Sigur sim, velho. Passemos. Tem vários vacinados, velho. Todo mundo quer mostrar que tomou vacina aí. Tá certo, tem que mostrar mesmo.
Partindo para o ataque, o fervor dos seus grandiosos guerreiros salvos em combater os agentes do antigo inimigo é admirável, mas parte das suas tropas está começando a beirar o fanatismo. Isso pode causar erros que darão mais espaço para o caos nas sagradas selvas e cidades-templo da Lústria. A imprudência está de acordo com o grande plano, ou é melhor os magos sacerdotes Slan incentivarem mais cautela entre os soldados. Eu não quero perder reposição, mas nem fudendo. Conservar e defender. Hakarth foi encontrado morto, aparentemente. Eu queria pegar o atributo dele, mas ele sumiu. Como que você chegou aqui, velho? O cara é bom mesmo, hein? Pode melhorar esse daqui. Vamos colocar aqui agora pra você. Ainda não vai dar pra pegar nada. Que abaixar o tempo de recrutamento desse aqui e de algumas outras unidades. Tipo essa. Então por enquanto qual que você vai ter nesse exército aqui. Mas não quero atrapalhar o recrutamento global dos outros que já pode recrutar o que precisa, né? Deixa eu ver esse aqui primeiro. A elfa recuou, mas eu alcanço ela. Esse exército tá andando pra caralho, hein? Quase pegando o último bônus. Esse escudo foi gravado com selo de proteção arcana e já contou com diversos donos do passado. Defesa corpo a corpo mais 5 e resistência a feitiços mais 12%. Ok. Nunca consegui fazer exército só de calanguinha azul. Ah, mas aí é questão de querer, né, velho? É, o Terra Ruim em teoria ele tá nessa cidade aqui, Zoom. Kayax, eu não vou atacar o Gorok, né, pra libertar ele. Não tem nem como, senão eu libertava. Aí é aquele negócio, né, velho? Você prefere a diversão ou meta, né? Isso vale pra qualquer jogo. Se você prefere a diversão, você vai fazer exército temático, assim como eu faço. Se você quiser um meta, você vai fazer todos os seus exércitos iguais. Aí. Aí cada um joga do seu jeito. Esse aqui tá quase pronto já, né? Vamos terminar de montar esse aqui primeiro. Tira esses calanguinhos aqui. Tira esse daqui. A gente tem uma máquina dos deuses aqui, né? Vou pegar esse regimento nomado de Sauro Pavoroso para esse exército, acho que é justo. E pode colocar aqui. As 4 que eu torno não dá, vai para esperar. Aqui reduz. Coloca o Sigur? Não, né? Só aqui. Vai melhorando aqui. Só aguardar aí. Aqui falta um turno para liberar a salamandra, né? E você ainda falta um pouquinho para liberar a infantaria melhor. No caso, precisaria liberar esse aqui para level 2. Porém, me falta dinheiro porque eu acho que acabou esse negócio aqui. Ou não tinha acabado. Aumentar o tempo dos dois aqui então, vai. Faltava um turno pra acabar os dois. Vamos ver se nós debaixo dá. Se aparecer pra liberar ele, eu libero. Mas agora todos os bônus geram apenas um único vassalo. Não, sempre vai ser um único vassalo. Sempre foi assim. Só muda qual templo que você dedicou a determinada cidade, mas sempre foi um.
Não, só é o mesmo vassalo, mas só muda para quem se dedicou à cidade mesmo. O que você quer, meu? Ok, essa senhora não vou usar. Nakai. Seguimos nosso caminho aqui. Por que tá causando atrição ainda mesmo? Deserto do Caos. Eu não sou imune a esse negócio do Deserto do Caos já, velho. Eu lembro de ter pego algum. Não sei se foi um atributo ou tecnologia pra isso. Vem até aqui, velho. Tinha quase certeza que eu era imune. Cadê? Nossa, tanto de efeitos sobre batalha, meu Deus. Efeito de campanha, cadê? Ah, eu sou imune à tempestade de Recife. Já nem tinha um negócio de ficar imune ao deserto do caos. Acho que é a tecnologia. É aqui, ó. Esse aqui do meio. Vou fazer ela depois. Aqui deve ter ratinhos. Quase certeza que aqui tem rato. E aqui vamos bater no caos de novo. Aqui é a facção do Kulik, né? Veio bem longe de casa também. Olha a pica. Por quê? Couro dos Géridos. Esse couro torna a aparência do portador assustadora. Contudo, a vestimenta também exala um livro tóxico que envenena o portador e o deixa atordoado. Tá, vai dar 3 de armadura, liderança menos 8, resistência ataque distância. Tá. Resistência ataque distância. Cacete! Blá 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 blá. Resistência a ataques à distância. 9%. Ok, agora foi. Atributo causa medo e desbloqueio atributo causa pavor. Contemplação tranquilizante. A contemplação é o caminho para a consonância, para a interpretação correta do grande plano. Reserva de poder inimigo, eventos de magia, menos 50% foram aumentando. É, então. A descrição às vezes falha, faz parte de ser streamer. Camuflagem natural. Alguns gnomes lagarto podem se camuflar perfeitamente na selva para observar ou se defender de seus inimigos. Velocidade mais 10% e atributo espreitar. O bichinho pode ficar escondido no mato, muito bom. Põe aqui mais vida. Ai, quantos ratos nessa região, meu Deus. O mundo está perdido. Põe isso aqui pro level 3. Eu preciso da construção level 3. Aqui põe level 2 para melhorar os Saurios. E aqui o Hakkart voltou, hein? Voltou e tá puto. Ah, esse Triporodact pode colocar pra você, velho. E esse aqui também. Esse exército aqui não consegue segurar esse cara aqui agora, não, velho. Tá cheio de mamute aí, velho, tá louco. Já que esse daqui tá menos imediato, deixa eu melhorar o do Kalanga primeiro. Porque o Hakkar está do meu lado aqui, aí tá meio complicado. Vou dizer esse daqui e. Esse. É, então, como a gente tá aqui falando sem parar o tempo inteiro, lendo um monte de coisa, interagindo, fazendo várias coisas ao mesmo tempo, normalmente dá uma bugada. Difícil não acontecer, na real. Você vê isso aí é muito comum em qualquer canal, velho. Você acompanha o canal por muito tempo, você vê que é direto acontece isso. O cara vai ler uma coisa no jogo, aí você tá lendo o chat ao mesmo tempo, aí a mente quer fazer os dois ao mesmo tempo, não tem como. Quem consegue, parabéns.
Interceptação, vixi, o cara tá vindo caralho aqui. Ele está vindo pegar meu Lizardo, man. Tem a busca do Sr. Croak pra fazer, né, velho? Provavelmente eu vou fazer a busca e não sei em que exército que eu vou colocar ele, mas ele vai ter que andar bastante. Acho que eu vou colocar ele no exército do Calanguinho ali. Que tá mais perto. Não, meu celular ele detecta que eu tô querendo falar com ele, só de falar ok. Não preciso nem falar o resto. Falar ok, ele já. Ah, tá falando comigo? Último livro do vermelho a gente ganhou. Acho que é as relações diplomáticas. É, relações diplomáticas mais 20 pros homens lagarto. E nível de recruta mais 2. Vamos fazer mais um turno de reposição aí só. Aí a gente vai lá pegar o Lord Croak. E aí, o Karas morreu, o Karas tá vivo. Tá vivo, aí. Finalmente uma coisa pra fazer aqui, velho. Que infelizmente o Oxiot. Opa! Já falta um Zlanesh vivo aqui ainda também. Ah, moleque, não acabou tudo ainda não. Caramba, o Oxiot tá fazendo tudo aqui, fica difícil trabalhar assim, né? Ratinho. Olá, senhor Croak, tudo bem? O exército tá bem bosta. É, não apareceu pra liberar o TA ruim, então. Deixa quieto. Põe aqui. Bandeira da velocidade que eu já li, né? Não importa o clima, a bandeira da velocidade sempre abana como se estivesse numa ventania. Aqueles que a seguem atravessam as intempéries num ritmo bem maior. Velocidade mais 30%, desbloqueia o tributo caminhante e habilidade passiva viajante. Ok. Pesticida. Mesmo em posse do seu cajado pavoroso que espalha doenças, Croak está destinado a sofrer a punição suprema. Derrotou o Sr. Croak, imune desgaste provocado pelo pântano no exército e concluiu menos 5. Tá. Do outro lado aqui do mundo, vamos vindo para cá. Acho que o Cole aqui não está em casa. Correto. E você, que vocês querem atrás de você, é o que parece, né? Depois para cá. E aí, melhora esse negócio aqui agora. Agora pode melhorar. E você, Calanguinho? A carta ainda tá querendo passar aqui. Apesar que o meu vassalo não tá em guerra com ele, né? Não sei porquê exatamente. Por que vocês estão vindo pra cá, velho? Eu não sei o que tá acontecendo. Esse cara quer muito vir atrás do Nakai, velho. Eles abandonam tudo e vêm pra cima dele. O que que tá acontecendo, velho? Até o Lord Croak tá vindo aqui agora. Tá, agora eu consigo recrutar uns camaleões melhores aqui. Esse daqui é uma fatalidade de projétil com um ataque venenoso, né? Não atira em movimento, porém tem o dano de projétil de 26. O que é um pouco melhor do que o camaleão, embora ele não tenha... o ataque em 360, né? Então, eu vou pegar uns desses daqui. Que eles são anti-grandes. Que o Hakkar tá vindo cheio de monstro aí, né? Atrás de mim. E desse daqui. Esse vai dar tempo.
Pega aquela unidade que custa um K de manutenção. Eu já tenho uma dessa de Arthur. Não sei qual é essa que eu vou colocar outra ainda. É, por enquanto eu já tenho uma já. Você não tem guerra com o Sr. Skrook, amiguinho? Ué? E os exércitos do meu vassalo? O que ele tá fazendo com os exércitos dele? Porque eu lembro que ele tava recrutando, né? Cadê? Sei que ele tá fazendo alguma coisa, né? Ele tá com um exército aqui, paradão. Fazendo sei lá o que. Esse aqui é o exército abençoado que eu dei pra ele. Aqui não tem nada pra ele fazer, né? Não tem inimigo nem nada. Aí é meio complicado. E já que ele não tá montando exército do outro lado, ele não deve ter renda pra isso. Ok, passo turno. 10 turnos agora pra vir a invasão. Quem será que virá primeiro? Aqueles homens lagartos dos Sentinelas do Sul, eu vou transformar em vassalo. Se der a opção, porque, né? Era pra ele, se bem que eu não vou conseguir passar a cidade pra ele, né? Mas só pra não destruir a facção. Ele optou ficar do lado dos elfos ao invés de lutar pra mim, né? Traidor. Ah, mas é claro que você vai querer paz, né? Legal que você. Tá, eu não cliquei no X e não cliquei pra aceitar. Eu cliquei pra contrapor a oferta e fechou a diplomacia? Tá bom, vocês viram que meu mouse tava em cima do negócio pra contrapor a oferta ali, né? Sei lá. Carregar arma de fogo é padrão, não movimento. Faz sentido. A menos que você provavelmente deve ter um talento para recarregar ela em movimento. Ok, vou fazer a missão do Lord Crow aqui lá, para liberar ele e jogar no exército do Calanguinho ali. Então vamos lá, Lord Crow aqui, só para lembrar o textinho. Após uma busca considerável por toda a Lustre, os batedores calangos do Sr. Crow que finalmente localizam a tumba do templo em que o um antigo sacerdote de relíquias medita. Como sempre, acerca dos detalhes do grande plano. No entanto, devido à pressa, os batedores se descuidaram, levando os insidiosos homens-rato Skaven até a localização do Sr. Crook. Eles planejam destruí-lo de uma vez por todas, incinerando os restos físicos que o ancoram a este mundo. Isso não pode acontecer. Defenda Crook enquanto seus sacerdotes o despertam. Vamos lá. O Armor 3 é mais pesado que o 2? Com certeza, o mapa é maior, né? Mas, sinceramente, parece que até que é mais leve, viu? Apesar do jogo ser maior, parece que tá mais leve que o 2. Acho que não tem discurso aqui, acho que é só o conselheiro falando bosta. Lord Croak will be an invaluable ally. Pera aí, fala aí, conselheiro. But his worldly relics are in imminent danger. The Skaven approach Nakai. Caralho, olha a cor do meu Thunder Lizard agora, que foda. While Croak's force field provides him with some protection, the awakening process leaves him vulnerable to attack. It is imperative that you defend him until he has fully risen from his slumber. Beleza, conselheira, pode deixar. Só deixa eu subir a câmera de novo aqui. Plau. E vamos nós. Os que planejam atacar em várias léas. Enfraqueçam para que os guardiões perpétuos do Sr. Croak possam eliminá-los. Pode deixar. Vai, tornadinho, vai!
Matar rato é comigo mesmo. Não importa a campanha. Objetivo da missão: enfraqueça os esquemas. Nakai, ok, vou exterminar todos eles. Enfraquecer não existe no vocabulário. Pode perseguir aí, velho. Vocês estão aqui pra isso. Reforços da superfície. O profeta cinza esquiva pra cima com uma poderosa rocha. Mantém a linha. Manterei. Vai lá espancar ele, Nakai. Da praga voltando ali. Qual que é a massa do Thunder? Eu não vi isso aqui. 20.100. Ai, maravilhoso. Aqui foi, hein? A missão de enfraquecer entre muitas aspas tá funcionando. Laminadontes infinitas, vambora. Manda mais, manda mais. Toma. Macetado sim. Tem uma combinação fosso infernal aqui. Eu não tenho mais escape no mapa. Então, fica à vontade aí. Se quiser acabar a batalha. Eu sei que tem mais exércitos que vem, mas se quiser acabar antes, que, né? Guardando as máquinas de guerra, que é a última wave. Pronto, agora eu matei literalmente o último skill que estava no mapa. Thank you.
cometinha pra ficar esperto. Agora o bagulho do... Ah, é assim? Não tinha isso aqui antes. Eu acho. Aparentemente esse negócio do raio, ele foi soltando isso? Cadê? Peraí. Tá soltando um raio sozinho agora, amigo? Que isso? Sei lá, sei que cai um raio sozinho dele ali. Ok, vamos pegar aqui reposição. E agora temos o senhorzinho Lord Croak aí, né? Que vai lá pro jardim do calanguinho aqui atrás, que eu tô montando. Brabíssimo. Dokoi. Vamos primeiro desse cara aqui, né? Que aparentemente tem mais de... Na verdade não vai em marcha não, porque eu preciso repor. Aí depois eu subo e vou bater no Kairos. A gente tem 9 pontos restantes, né, Nakai? Eu já bufei as tropas que eu precisava bufar, então agora eu vou pegar para fazer manutenção, velho. Vamos aqui na chance de emboscada. Cujo recrutamento é reduzido. Você pode colocar Imaculada aí. Opa, tem mais um ponto. Pode botar a Rajada de Vento agora. Tizir. Seguimos aqui limpando a lustra dessa escória. Essa bandeira de velocidade vai para o Rogério do... aqui. Vingate, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. E agora vamos preparar para vir para cá. Pegar esse rapaz aqui que me traiu. Aí, frete vacinado. Nem sinal do Cole aqui ainda, mas vamos seguir no deserto do caos aí. Aqui tá fraco porque aqui não é uma fortaleza sombria. Purificando os desertos do caos como ninguém aqui. Zero dor de cabeça. Ninguém subiu de level, tá? Krontek. Agora eu acho que bateu no esquema que tinha descido aqui, pelo visto. Isso é bom pra gente. O recrutamento global tá interditado ainda, mas pode ver reduzir ainda mais aqui o recrutamento dessa galera, já que tá com bastante dinheiro. E você, o vacinado, pode colocar aqui para reduzir o tempo do Proxigor. Só isso aí já vai todo o crescimento praticamente. Você falta um turno para a gente terminar de recrutar a galera que eu pedi aí, né? Aí talvez depois a gente brigar com o Rakkart. A gente vai ter um exército praticamente feito de gente grande. Só esperar o Croak chegar é para ter certeza. Cleoek. Acho que é isso, pode passar. Reduc os Quasur. Um combo que você mandou no carregamento? Mandou onde?
Tá marcando um cara aqui que tava procurando a gente pra jogar lá no. Procurando grupo, que eu acho que ele não viu a resposta. Ah, o vídeo que você marcou aí, Fred. Peraí que se eu abrir durante a passagem de turno que vai travar mais do que já trava normalmente. Caçada de Selvagem Dora chegou ao fim. Sequência da guerra. Se os sacerdotes Calango tiverem interpretado a Pax Sagrada corretamente, mais homens lagarto guerreiros ficarão disponíveis para que Nakai possa expulsar os intrusos sangue quentes. Capacidade de exército mais um, relações diplomáticas mais 15 com humanos, elfos nobres e homens lagarto. Obsidiana densa. Descobriram um veio repleto de obsidiana rara e densa nos limites de desertos de cobre. Com tratamento correto, ela produz uma lâmina afiadíssima, de incrível manuseio, que vence qualquer arminha inferior com facilidade. Os artesãos Calango já começaram a forjar novas armas para distribuir as forças armadas. Por consequência, a defesa corpo a corpo de toda a facção aumentou. Mentira. Porque aqui só aumentou o nível de recruta e reduziu o custo de recrutamento. Então, não faz sentido isso aqui. Mas beleza. Aqui. Nakai. Deixa eu deixar aberto aqui. Pra depois eu ver. Ah, tem a facção de Nurgle, tá vivo aqui também. Bom saber. Ele não pode declarar guerra nela por vassalo. Tá. Calma aí que eu deixa pausar esse bagaço aqui. Eu acho que pausou, não sei mais. Eu odeio muito YouTube Shorts, eu acho uma merda isso aí. Deixa eu declarar guerra nesse cara aqui. Tem que esperar um turno para poder atacar agora esse cara aqui. Que a guerra não vai aparecer antes. Um turno causando medo só neles aí. Aqui, vem pra cá. Sentinelas, traidores, pagaram caro por isso agora. Tá aqui, né? Ainda tem elfo defendendo, não tem nem vergonha. Vamos lá. Vamos lá punir esses traidores. Tá aqui meu bonde dos carnívoros. Bonde pesadíssimo carnívoro. Eu também acho que Lefort, sei lá. Eu interpreto que o Lefort é tipo um meio demônio na minha concepção. Eu acho estranho um meio demônio ou um demônio ser jogável. Mas a menos seja uma campanha maligna, né? Sei lá. Curto muito não. Ok, vocês vão subir aqui. Vocês vão vir pra cá. Vocês vão quebrar aqui. E vamos lá, você tá no Terradonte já, né? É, invoca a mantícora aí. Eu sei que não é maligno, eu só interpreto que é meio maligno por causa da ligação dele com a tormenta, tá ligado? Pra mim é. Para invocar primeiro aqui a Laminadonte, jogar um tornado daqui para lá. Lefou é que nem aquele Tiefling do D&D, que todo mundo quer fazer essa porra. Ah, que caso eu vou fazer? Ah, foi um Tiefling, foda-se.
Tem ali os leões brancos da Crassa. Deixa esse cara imune a dano aqui. Senão já viu, né? O outro fica com resistência alta, pelo menos. Tirar a defesa corpo a corpo da galera aqui. Daqui a pouco tá vindo outro Laminadonte aí pra ajudar. Rapaz, pegue, pegue a guarda marinha. Morte aos sangue quentes. Mais um Razor Dawn aqui. Caralho, zero torre level 4. Acabou-se.